Estas flexões mudarão toda a parte superior do seu corpo. Se você pensa que flexões são simples e sem impacto, é porque ainda não conhece as variações que podem transformar completamente seu peitoral. Prepare-se, porque as flexões que vou te mostrar hoje não só vão mudar a parte superior do seu corpo, como vão levar sua hipertrofia para um nível que você nunca imaginou ser possível. Número 1. Flexão arqueiro. Archer Push-Up. A flexão arqueiro é considerada uma variação avançada de flexão tradicional. Esta variação exige um bom nível de força, estabilidade e coordenação para ser realizada corretamente. Por isso, é recomendado que pessoas com um nível de condicionamento físico intermediário a avançado pratiquem a flexão arqueiro. Se você é iniciante ou está começando a se exercitar, é aconselhável construir uma base sólida de força com exercícios mais básicos, como push-ups regulares, antes de tentar variações mais desafiadoras. É importante progredir gradualmente e ouvir o seu corpo para evitar lesões. Benefícios do flexão arqueiro. Fortalecimento muscular. Trabalha de forma intensa os músculos do peito, ombros e tríceps. Estabilidade do core. Requer mais estabilidade do core para manter a forma correta. Equilíbrio e coordenação. Ajuda a desenvolver equilíbrio e coordenação devido ao movimento assimétrico. Como fazer o flexão arqueiro? Comece na posição de prancha alta, com as mãos posicionadas um pouco mais largas do que a largura dos ombros. Incline o corpo para um lado, mantendo um braço estendido e o outro flexionado. Flexione o braço que está mais próximo do corpo enquanto estende o outro braço. Empurre de volta à posição inicial, mantendo o braço oposto estendido. Repita o movimento alternando os lados. Dicas importantes. Mantenha o corpo reto e os músculos do core contraídos. Controle o movimento para evitar lesões. Comece com repetições mais baixas e aumente gradualmente à medida que você ganha força. Praticar regularmente a flexão arqueiro pode ajudar a melhorar sua força, resistência e estabilidade muscular. Número 2. Flexão de Spider-Man. A flexão de Spider-Man, também conhecida como Spider-Man Push-Up, é uma variação de flexão que trabalha não apenas os músculos do peito, ombros e tríceps, mas também os músculos do core e da região lateral do corpo. Como fazer a flexão de Spider-Man? Posição inicial. Comece na posição de flexão tradicional com as mãos um pouco mais largas do que a largura dos ombros. Descida. Enquanto você abaixa o corpo em direção ao chão, dobre um joelho em direção ao cotovelo correspondente na lateral do corpo. Subida. Empurre de volta à posição inicial enquanto estende a perna de volta. Alternância. Repita o movimento alternando os lados a cada repetição. Benefícios da flexão de Spider-Man. Trabalha a musculatura do core. O movimento de trazer o joelho em direção ao cotovelo envolve os músculos do core para estabilizar o corpo. Melhora a coordenação e equilíbrio. Requer coordenação para realizar o movimento de forma suave e equilibrada. Fortalece os músculos do tórax, ombros e braços. Assim como as flexões regulares, a flexão de Spider-Man é eficaz para fortalecer esses grupos musculares. Trabalha a mobilidade. A flexão de Spider-Man pode ajudar a melhorar a mobilidade das articulações dos quadris e ombros devido ao movimento dinâmico. Dicas importantes. Mantenha o corpo alinhado e os músculos do core ativados durante todo o movimento. Execute o exercício com controle para evitar lesões. Se necessário, comece com variações mais simples de flexões e, progressivamente, adicione a flexão de Spider-Man à sua rotina de treino. Incorporar a flexão de Spider-Man em seu treino pode adicionar variedade e desafio, além de trabalhar diferentes grupos musculares em comparação com as flexões tradicionais. A flexão Spider-Man é uma variação desafiadora que envolve vários grupos musculares, proporcionando um treino completo para a parte superior do corpo, além de trabalhar a estabilidade do core e a coordenação. É importante realizar o exercício com a técnica correta para obter os benefícios máximos e evitar lesões. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 3. Flexão em pseudo-planche. A flexão em pseudo-planche é uma variação desafiadora da flexão tradicional que coloca mais ênfase nos músculos do peito, ombros e tríceps, além de exigir mais estabilidade do core e dos músculos das costas. Como fazer a flexão em pseudo-planche? Comece em uma posição de flexão tradicional, mas com as mãos posicionadas mais para trás do que o normal, alinhadas com os ombros ou até um pouco mais para trás. Estenda os braços e incline o corpo para frente, mantendo as pernas estendidas e os pés no chão.
Flexione os cotovelos e abaixe o corpo em direção ao chão, mantendo o corpo inclinado para frente. Empurre de volta à posição inicial, mantendo a inclinação do corpo. Benefícios da flexão em pseudo planche. Fortalecimento intenso dos músculos do peito, ombros e tríceps. A inclinação do corpo aumenta a sobrecarga nos músculos-alvo. Melhora da estabilidade do core e dos músculos das costas. Para manter a forma correta, é necessário um bom controle do core e dos músculos das costas. Desenvolvimento da força funcional. A flexão em pseudo planche pode melhorar a força funcional, que é útil em atividades do dia a dia e em outros exercícios. Aumento da exigência cardiovascular. A posição inclinada pode aumentar o desafio cardiovascular do exercício. Dicas importantes. Mantenha o corpo alinhado durante todo o movimento, desde a posição inicial até a subida. Execute o exercício com controle e concentração para maximizar os benefícios. Se você é iniciante, comece com flexões tradicionais antes de progredir para a flexão em pseudo planche. A flexão em pseudo planche é um exercício avançado que pode ser eficaz para fortalecer diversos grupos musculares superiores e melhorar a estabilidade do core. Número 4. Flexão hindu. A flexão hindu, também conhecida como hindu push-up, é uma variação avançada da flexão tradicional, que envolve um movimento mais dinâmico e abrangente. Este exercício é excelente para trabalhar vários grupos musculares, incluindo peito, ombros, braços, core e parte superior das costas. Como fazer a flexão hindu? Comece na posição de prancha alta com as mãos alinhadas com os ombros e os quadris levantados. Empurre os quadris para cima e mova o corpo para trás, estendendo os braços e olhando para cima. Dobre os cotovelos e abaixe o corpo em direção ao chão, mantendo os quadris próximos ao chão. Estenda os braços e arqueie as costas, movendo o corpo para frente e para cima, passando pela posição inicial. Empurre de volta à posição inicial, retornando à posição de prancha alta. Benefícios da flexão hindu. Fortalecimento muscular. Trabalha o peito, ombros, tríceps, core e parte superior das costas. Aumento da flexibilidade. O movimento dinâmico ajuda a aumentar a flexibilidade dos ombros, costas e core. Melhora da estabilidade do core. Requer um bom controle do core para realizar o movimento de forma suave. Desenvolvimento da resistência muscular. A flexão hindu é desafiadora e pode ajudar a melhorar a resistência muscular. Dicas importantes. Mantenha o corpo alinhado durante todo o movimento para evitar lesões. Execute o exercício com controle e concentração para obter o máximo de benefícios. Se você é iniciante, pode começar com variações mais simples de flexões antes de progredir para a flexão hindu. A flexão hindu é um exercício avançado que pode proporcionar diversos benefícios para o fortalecimento muscular e a melhoria da flexibilidade. Você é iniciante na musculação e não sabe por onde começar? No vídeo de hoje eu vou te mostrar as dicas para você que é iniciante. Então vem com a gente e já se inscreva no canal. Número 1. Use um intervalo de repetições entre 8 e 12. No que diz respeito às faixas de repetições, é melhor que os iniciantes realizem algo entre 8 e 12 repetições. Como você provavelmente não usará uma carga extremamente pesada, isso permitirá que você trabalhe em uma faixa de repetições um pouco mais alta e, ao mesmo tempo, observe melhorias significativas na força, no tamanho muscular e na definição. Depois de se acostumar com os diferentes exercícios de levantamento de peso, você pode diminuir a amplitude de repetições se quiser realmente se concentrar em aumentar seu nível de força. Número 2. Treino personalizado e individualizado. Tempo de treino e objetivos são importantes. Perder peso ou ganhar massa muscular é difícil, mas possível quando é feito sob medida para você. A mesma coisa se aplica ao treinamento físico. Quando você perde peso, fazer exercícios e manter-se tonificado ajuda você a conseguir o corpo que sempre sonhou. Um plano de condicionamento físico personalizado é a melhor maneira de atingir seus objetivos e, finalmente, parecer que você se sente feliz consigo mesmo. O exercício é um componente vital quando se trata de se manter saudável e ganhar massa muscular. Você certamente pode perder o excesso de gordura sem malhar, mas seu corpo fica mais tonificado e os resultados são mais perceptíveis quando você se exercita regularmente. Malhar sozinho não é uma coisa ruim, mas é mais provável que você permaneça motivado e veja resultados com uma rotina personalizada, de acordo com suas necessidades específicas. Há muitos benefícios em um plano de condicionamento físico personalizado. Número 1.
é adaptado aos seus objetivos. Seus objetivos são vitais para o sucesso da perda de peso ou ganho de massa muscular. Esteja você procurando aumentar a resistência, conseguir um corpo perfeito para o verão ou diminuir o peso, seu plano de condicionamento físico deve refletir esse objetivo. Um plano de condicionamento físico baseado em seus objetivos mantém você motivado e interessado. Número 2. Você pode manter seu nível de condicionamento físico. Nada é pior do que tentar atingir o nível de condicionamento físico de outra pessoa quando você ainda não chegou lá. Um plano de condicionamento físico personalizado permite que você mantenha seu nível de conforto e aumente seu condicionamento físico no seu próprio ritmo. Número 3. É baseado na sua programação. Fazer treinos longos nem sempre conduz a um estilo de vida agitado. Quando você tem um plano personalizado, cada treino é adaptado à sua vida, para que você possa obter os resultados desejados, sem sacrificar seu precioso tempo. Número 4. A motivação é feita sob medida para você. A motivação é uma grande parte de uma rotina de exercícios. Sem algo que o motive, sua rotina fracassa sem muito sucesso. Um plano personalizado atende às suas necessidades motivacionais para mantê-lo no caminho certo e ajudá-lo a atingir seus objetivos. Número 3. É muito importante ajustar a alimentação. Isso é basicamente 70% do caminho. Se não fizer isso, pode até causar lesão. Quer você seja um atleta competitivo, pratique um esporte recreativo ou pratique yoga, não há dúvida de que a atividade física traz muitos benefícios à saúde. Quando se trata de maximizar os seus treinos ou melhorar o desempenho atlético, a nutrição e a atividade física andam de mãos dadas. O que comemos antes e depois do exercício, bem como regularmente, pode fazer uma grande diferença na forma como nos sentimos e no nosso desempenho durante a atividade. O equilíbrio certo de macro e micronutrientes pode variar, dependendo do seu nível de condicionamento físico e do tipo de atividade que você realiza. Consumir quantidades adequadas de macronutrientes, carboidratos, proteínas e gorduras para abastecer nosso corpo é fundamental para um desempenho ideal nos exercícios. Os carboidratos são a fonte preferida de combustível do nosso corpo. Eles nos dão a energia que precisamos para viver o dia e maximizar os treinos e o desempenho atlético. A proteína é importante para a construção muscular, bem como para a reparação e recuperação de ossos, articulações e ligamentos após o treino. A gordura nos mantém saciados e satisfeitos, ajuda a amortecer nossos ossos e articulações e aumenta a absorção de vitaminas lipossolúveis A, E, D e K4. Quando se trata de abastecer-se para o exercício, é fundamental encontrar o equilíbrio certo e o momento ideal de macronutrientes para o seu corpo. O desempenho físico e a recuperação após o exercício são melhorados pelo consumo de carboidratos e proteínas. Um estudo analisou os efeitos das proteínas e dos carboidratos na regeneração do músculo esquelético administrados a atletas por meio de shake ou refeição. 35 indivíduos correram 10 km e depois consumiram um shake de proteína ou carboidrato, uma refeição de pão branco e queijo de leite azedo. O estudo indicou que o consumo de carboidratos e proteínas por meio de shakes ou alimentos era preferível, pois reduzia os danos aos músculos esqueléticos induzidos pelo exercício e tinha efeitos anti-inflamatórios. Então, se você é iniciante na musculação ou academia, tenha uma dieta equilibrada. Número 4. Ingira proteínas suficientes. A proteína é crucial para uma boa saúde. Na verdade, o nome vem da palavra grega proteios, que significa primário ou primeiro lugar. As proteínas são compostas de aminoácidos que se unem para formar longas cadeias. Existem 20 aminoácidos que ajudam a formar milhares de proteínas diferentes em seu corpo. As proteínas fazem a maior parte do seu trabalho na célula e realizam várias funções. O ideal é consumir de 1,8 a 2,2 gramas de proteína por quilo corporal. Isso quer dizer que se você pesa 70 quilos, precisará consumir aproximadamente 140 gramas de proteína. Lembre-se, é importante distribuir a proteína durante o dia para melhorar a absorção e a saciedade. Uma pessoa pode atender às suas necessidades diárias de proteína comendo fontes de proteína animal e vegetal. As fontes de proteína de origem animal incluem carnes magras, a bovina, suína ou cordeiro, aves, ovos, peixe e frutos do mar, laticínios e whey protein. As fontes de proteína base de plantas incluem feijões, ervilhas, nozes, lentilhas, sementes e soja.
alguns nutricionistas consideram as fontes de proteína animal melhores do que as fontes de proteína vegetal, quando se trata de construção de massa muscular. Isso ocorre porque eles contêm todos os aminoácidos essenciais de que o nosso corpo necessita em quantidades suficientes. Eles também são fáceis de digerir. Algumas proteínas vegetais são menos biodispensáveis e mais difíceis de digerir. Eles também têm perfis variados de aminoácidos. No entanto, os indivíduos que optam por dietas baseadas em vegetais podem facilmente complementar comendo mais proteínas em geral e optar por uma variedade de alimentos. Se você é iniciante na academia, não deixe de consumir proteína. Número 5. Regularidade, o mais importante. Rompa as barreiras da preguiça e pense nos resultados. Os exercícios é definido como qualquer movimento que faz os músculos funcionarem e exige que o corpo queime calorias. Existem muitos tipos de atividade física, incluindo natação, corrida, caminhada e dança, para citar alguns. Sem contar a musculação, que tem muitos benefícios. Foi demonstrado que ser ativo traz muitos benefícios à saúde, tanto física quanto mentalmente. Pode até te ajudar mais. O exercício pode ajudar a prevenir o ganho excessivo de peso ou a evitar a perda de peso. Quando você vai à academia, você queima calorias. Quanto mais intensa a atividade, mais calorias você queima. Idas regulares à academia são ótimas. Mas não se preocupe se não conseguir encontrar muito tempo para se exercitar todos os dias. Qualquer quantidade de atividade é melhor do que nenhuma. Para conseguir os benefícios do exercício, basta ficar mais ativo ao longo do dia. Por exemplo, use as escadas em vez do elevador ou acelere as tarefas domésticas. A consistência é a chave. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 6. Descanso. Importante para anabolizar, recuperar o que destruiu nos treinos e manter a energia para os próximos treinos. É no sono que ocorre a construção muscular e a perda de gordura. Quando você está na zona de treinamento e realmente amando seus treinos, é tentador pular os dias de descanso. Afinal, você está vendo um grande progresso. Seus níveis de energia estão nas alturas e cada sessão deixa você animado. Mas treinos só podem ser uma coisa boa, certo? Não necessariamente. O exercício, como a maioria das coisas na vida, tem tudo a ver com equilíbrio. Mesmo que seja ótimo que você queira se exercitar mais e com mais frequência, o intervalo é uma parte vital de qualquer plano de exercícios. E até mesmo os atletas profissionais programam momentos de descanso e sessões fáceis em seus treinamentos semanais. Os dias de descanso permitem que seu corpo e sua mente tenham tempo para se recuperar dos treinos. Eles evitam que você se queime e perca o entusiasmo e garantem que você esteja pronto e capaz de dar tudo de si no próximo treino. O descanso também dá ao seu corpo tempo para se adaptar ao seu treino e ficar mais forte e em forma. Então, você estará em melhor posição para fazer o próximo treino valer a pena do que se pular o período de recuperação. Resumindo, você é novo no treino? Se quiser desfrutar de um progresso, você precisará descansar quando necessário. Mas quantos dias de descanso você deve tirar? Quais são os benefícios? Você precisa passar o dia todo no sofá com controle remoto? Embora você possa pensar que os ganhos de condicionamento físico só são obtidos quando você se supera durante um treino, o descanso é igualmente importante se você deseja atingir seus objetivos de treino. Cada vez que você se exercita, você cria rupturas microscópicas nos tecidos musculares. Quando você descansa, seus músculos começam a se curar e a ficar mais fortes, o que significa que você poderá fazer o mesmo treino com menos esforço no futuro. Então, desconsidere descansar 1 ou 2 dias durante a semana. Número 7. Suplementação. Para quem pratica exercícios regularmente, o mais importante é aproveitar ao máximo. É aqui que entra o papel dos suplementos de musculação. Ganhar músculos e força é um dos principais benefícios da musculação. As 3 principais formas de ganho muscular máximo são comer mais calorias do que queimar, consumir mais proteínas do que decompõe e um programa de treinamento voltado mais para os músculos. Você pode cobrir essas 3 coisas mantendo uma dieta saudável. E os suplementos de musculação desempenham um papel fundamental nisso. Os suplementos mais consumidos são o whey protein e a creatina. O alto teor de proteína, como o whey protein, é importante para ganhos musculares e ajuda a manter os níveis de proteína do corpo e a exercer poderosos efeitos anabólicos. É mais facilmente absorvido pelo corpo do que outras proteínas e também melhora o controle do apetite.
A creatina é um suplemento dietético, também produzido pelo corpo, que ajuda a melhorar a força muscular e a aumentar o teor de água nas células musculares. A creatina também fornece energia substancial para os músculos e outros tecidos. A creatina aumenta a força, melhora o rendimento, deixa mais vigoroso pelo menos 5 gramas por dia. Se você é iniciante na musculação ou academia, considere whey protein e creatina. Número 8. Coma antes e depois do treino. O que você come antes e depois do treino tem um impacto significativo no desempenho do treino. Como iniciante, você não se concentrará nas especificidades de sua ingestão alimentar, mas tentar estocar proteínas e carboidratos antes e depois é útil. Procure fazer um lanche ou mini refeição de 1 a 3 horas antes do treino. Você pode ter problemas de barriga se comer logo antes. Isso ocorre porque mais sangue vai para os músculos durante o exercício, deixando menos para a digestão. Após o exercício, seu corpo está pronto para reabastecer e reconstruir o tecido muscular. Coma ou beba 1 hora depois de terminar. Número 9. Faça alongamentos antes. A vida cotidiana apresenta muitos desafios para você, e o estresse resultante pode ser retido nos músculos. O alongamento oferece inúmeros benefícios para ajudar seu corpo a se manter mais saudável. Um dos mais importantes deles é o alívio do estresse. Quando você sente rigidez, espasmos e desconfortos crônicos, como dores de cabeça e no pescoço, isso faz com que seus músculos mantenham o estresse. Ao relaxar e soltar os músculos, você pode manter um melhor controle sobre a pressão arterial, evitar dores musculares crônicas e manter o sistema imunológico pronto para qualquer coisa. Existem vários tipos diferentes de alongamentos que uma pessoa pode fazer antes e depois do treino. É importante saber quais tipos são adequados para você e quando usá-los no treino. Dinâmico. Esses são movimentos ativos que não são mantidos, mas ainda assim provocam o alongamento dos músculos. Muitas vezes, isso é feito para preparar os músculos para o movimento. Balístico. O alongamento balístico envolve movimentos saltitantes para empurrar os músculos além da amplitude normal de movimento. Estático. Isso envolve manter um determinado alongamento por 10 a 20 segundos. Esse tipo de alongamento deve ser confortável e normalmente é feito após o treino. Existem várias vantagens específicas que você receberá ao alongar adequadamente antes do treino. Alongar de 5 a 10 minutos provavelmente é suficiente para a maioria das atividades. É importante, entretanto, alongar adequadamente todos os músculos que você usará. 3 benefícios do alongamento antes do treino incluem aumento do fluxo sanguíneo. A primeira coisa que o alongamento pode fazer é aumentar o fluxo sanguíneo. O aumento do fluxo sanguíneo para os músculos os prepara para atividades extenuantes, maior flexibilidade e amplitude de movimento. O alongamento adequado irá relaxar os músculos e tendões. Isso aumentará a flexibilidade e a amplitude de movimento durante o treino, performance melhorada. O alongamento prévio aumenta o fluxo sanguíneo, a flexibilidade e a amplitude de movimento, o que, por sua vez, melhora o desempenho geral. Bônus. Combine exercícios com aparelhos de musculação, com alguns movimentos de peso livre. De modo geral, os exercícios com pesos livres são superiores aos exercícios com aparelhos de musculação. Mas para o iniciante, usar aparelhos de musculação é uma ótima maneira de facilitar o processo de levantamento de peso, ao mesmo tempo que ajuda a garantir que você esteja usando a forma adequada. Para obter os melhores dos dois mundos, considere combinar alguns exercícios com pesos livres com exercícios em máquinas. A maioria das pessoas pode aprender facilmente como fazer exercícios com pesos livres, como rosca, extensões de tríceps, elevações laterais e assim por diante. Mas usar uma máquina de leg press antes de saltar, para o agachamento e assim por diante, permitem obter um maior nível de conforto ao ter a orientação da máquina. Se você chegou até aqui, eu tenho certeza que gostou do vídeo. É o seguinte, você treina já faz algum tempo e seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 10. Não esqueça do cardio. Todos os especialistas em saúde concordam que ser fisicamente ativo é crucial para manter o corpo saudável. Ajuda o corpo a funcionar em alto nível, melhora a saúde cardiovascular e a força muscular. Felizmente, os indivíduos têm uma infinidade de opções para mantê-los ativos e todos proporcionam inúmeros benefícios à saúde, tanto física quanto mental. Uma das formas de exercício mais fáceis e populares é o cardio.
Correr está longe de ser a única forma de cardio. Até natação e ciclismo você pode escolher entre várias opções de cardio. Independentemente do tipo de cardio que você faz, os benefícios que essa atividade física lhe proporciona são excepcionais, principalmente se forem feitas depois da musculação. O objetivo é praticar uma atividade física moderada e intensa que aumente a frequência cardíaca até a zona onde você queimará mais gordura e calorias. Embora algumas formas de cardio sejam melhores na queima de gordura do que outras, todas são uma excelente forma de queimar calorias e, ao mesmo tempo, melhorar a saúde cardiovascular. Busque fazer 10 minutos de cardio todos os dias. Siga essas 10 dicas se você é iniciante na musculação ou academia.